E aí galera do YouTube, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Aqui quem fala é o Mate, e estamos de volta com a série do Oxygen Not Included, na nossa base alfa. Aqui acompanhando Anderson e JP Games, dando uma limpada na base, que deve ter bastante gelo pra tá caindo aqui, ou o gelo deve tá caindo aqui de cima, beleza? Então eu tenho uma adiantada bacana do episódio anterior, foram 4 ciclos, 4 ou 5 ciclos. Então aqui, como eu mostrei no final do episódio anterior, aqui tá funcionando beleza. Essas duas turbinas dão conta de alimentar esse respirador aquático aqui, então tá bem de boa. Aqui tem energia de sobra, tem 24 mais 24, tem 100 toneladas. Se não tiver mais ainda, deixa eu até ver se não tem mais aqui. É, por enquanto tem 50 toneladas de rocha ígnea aqui e crescendo, então isso aqui vai aumentar mais e mais. E a rocha ígnea que cai aqui, tá vindo aqui para derreter esse gelo, beleza? Porém, esse gelo aqui, quando derreter, eu vou perder todos os meus grãos, meus trigo das neves, tá? Então não posso deixar esse aqui perder, então eu tenho que e já fazer a nossa produção de trigo das neves. Isso aí vai ter que ser nesse episódio. Esses geradores manuais aqui, já posso diminuir a prioridade deles? Sim, já posso diminuir. Não vou desmontar, vou só deixar a prioridade 1 aqui. Porque aqui, essa água aqui tá me incomodando, cara. Vou colocar aqui um bloquinho de malha. Pronto. Pode ser de wolframito mesmo. Só para eles construírem aqui, daí essa água vai começar a descer. Aqui nós estamos fazendo cobre. Por que que a gente tá fazendo cobre? Não precisa mais, já consegui, mas deixa eles terminar de fazer o cobre lá, beleza? Aqui, esse asteroide é esse, então aqui também vou colocar um telescópio fechado. Vou colocar em algum canto por aqui, ó, que agora a gente já tem acesso. E se eu abrir aqui pro espaço, não vai fazer diferença, que é vácuo igual, tá? Então aqui provavelmente esse aqui eu vou subir até aqui, ó. E aí os duplicantes têm acesso ao espaço e a explorar aqui também. Beleza? Então, em baixote vai ser mais ou menos isso que nós vamos fazer. Tem que esperar eles trabalharem aqui para conectar essa parte lá. Aqui. Ah, é por isso que eu estou fazendo o chumbo, o cobre lá embaixo. Que a gente precisa de cobre para criar as turbinas a vapor. É isso aí, ó. Cobre plástico. Não são mais 400 plásticos. Então, esse vai sair aqui. E eu vou fazer uma aqui, ó. É aqui. Aí vai dar bom. Não, ele botou de aço. Não, aço eu não quero. Cobre plástico. É isso aí. Então, esse aqui vai sair. Assim que tiver mais um pouquinho de cobre, a gente faz também. Na verdade, eu vou fazer primeiro lá de cá. Por que que eu vou fazer primeiro lá de cá? Porque eu quero que tenha uma água pingando aqui em cima, né? Só para garantir. O que que eu fiz assim, ó. Essa turbina aqui esfria o resfriador aquático e as demais esfriam o material que vem do vulcão. É mais ou menos isso que vai ficar aqui em cima, tá? Beleza? Deixa para gerar aqui. Em Vivussa, nós fechamos aqui. Ó, tá fechadinho aqui embaixo. Vocês vão construir aqui e aqui. Aí já fecha. Eu vou fazer. Eu não ia. Deixa eu escavar aqui. Eu não ia escavar, mas deixa eu escavar. Pronto. Aí esse cara vai ficar preso. Então cancela isso aqui. Mark, para cá isso. Mark, sobe ali. Aí fecha aqui. Aqui eu vou escavar essa parte aqui também. Posso escavar. Que deu, fecha aqui. Assim que eu fechar aqui. Assim que eu fechar aqui. Preciso de um lugar para entrar aqui. Deixa eu ver onde é que eu ponho. Se eu botar aqui, ó. Diretamente aqui em cima. Aqui, né? É, eu vou colocar aqui. Essa porta eu vou colocar aqui. Assim que eles terminarem, eu vou colocar aqui. Daí eles vão ter acesso a entrar aqui. Mas o vácuo vai vir para cá. Tá, então antes disso eu vou construir. Tá, deixa eu fechar aqui. E deixa eu construir uma portinha. Vou precisar de uma portinha especial por enquanto? Não. Depois eu vou destruir. Então não preciso de nenhuma porta especial aqui. Só vou fechar esse aqui para poder construir aqui em cima mais fácil. E aqui, vou puxar um fiozinho. Pronto. Vou colocar a porta ali. Aí aqui, assim que fechar esse aqui. Então não preciso mais fechar. Entra aqui, entra aqui. Não, tá certo. Esse aqui eu não quero. Não, pode deixar. Eu vou fechar aqui, ó. Fecha aqui também. Que daí sim, agora eu vou abrir aqui por cima, bonitinho. Deixa eu ver se é uma coisa que eu posso estragar aqui, não tem. Então deixa eu escavar aqui e aqui. Que eu faço a entrada nessa parte por aqui mesmo, como eu tava planejando fazer. Aqui eu já posso fechar. Não, deixa eu deixar aqui embaixo. Se eles fechar aqui, eu fecho lá também. Assim que eles abrirem aqui, eu abro pra cá pra eles poderem ter acesso a essa parte de cá. Beleza? Então aqui em Vivus é isso. Aqui temos o telescópio. Não sei se tem alguém usando. Oxigênio insuficiente. Ah, tá. Porque tem que construir aqui, ó. Por que que ninguém tá chegando aqui? Por que que ninguém... Que construção inacessível. Eles conseguem dar a volta, não? Breno, ir para. Ah, eles não chegam aqui nem aqui. Por que que não chega aqui? Pula aqui, pula aqui. Aqui eles não chegam. O que que aconteceu? Não tem traje. Cinco trajes. Aqui eu também tive o mesmo problema de traje. Ah, não. O traje tá ali. Ah, tá. Não achei por causa disso aqui, ó. Pronto. Destrói essa bagaça aqui de uma vez. E eu pensando que eles já estavam pesquisando aqui o espaço em Vivussa. Vivussa aqui, ó. Vai 4 pra lá, 4 pra cá. Ó, vai fechar bem. Daqui não bota mais 4, ó. Vai dar bom. E em Regarai, que vai ser o nosso foco hoje.
Ó, já temos 260 ovinhos aqui, ó. Que espetáculo. E esses 260 ovos estão gerando, ó, 1420 rádio-raios, tá? Aqui, tá funcionando bem, ó. Ele vai pegando o material. Ah, outra coisa que já começou a fazer aqui, ó. Reator à pesquisa. Começamos aqui devagarinho, vamos construindo aqui o reator à pesquisa. A ideia é que o urânio empobrecido, né, o lixo radioativo, cai aqui e essa bomba que eu construí de aço, ela joga para um lugar todo o material daqui. E aí esse material a gente faça uma superpressurização e gere muito rádio-raios. Tá? Essa é a ideia. Então daqui, ó, o líquido que vai refrigerar isso aqui vai vindo aqui, já comecei a construir, ó, vai vindo aqui da água poluída. Isso aqui tudo nós vamos botar abaixo, já estão começando a fazer. Eu vou abrir aqui, deixa eu só uma coisinha. Tá, já assim por enquanto, não vou fazer nada não. Aqui, quer dizer, eu só tenho que escavar aqui, eu ia construir um andar, mas acho que não vai precisar. Então só vou escavar aqui, aqui e nessa parte eu vou colocar uma escadinha aqui e aqui. Pronto, aí eles chegam onde precisa chegar. Eles podiam chegar por aqui também. Ah, aqui eles não chegam, então aqui tá atrapalhando esse... Vamos ver o que que eles vão conseguir construir sem destruir esse monumento. Não, destruo o monumento. Destruo e deu pra bola. Eles vêm conseguindo um monumento me incomodar muito. Deixa eu ver aqui embaixo. Aqui embaixo nós temos o Pacu. Então eles estão tudo livres, então não tem problema. Esse Pacu já tá aqui há um tempão. Eu acho que se a água não esquentar, que é o que não vai acontecer, que eles aí ficar aqui bastante tempo nesse ponto. Aqui nós fechamos, beleza. Ó, aqui. O que aconteceu aqui? Ah, até construir de volta isso aqui. Pronto. Quer dizer, aqui o duplicante vai poder voltar aqui, tá? Porque eu vou botar essa aqui como essa bolinha de petróleo aqui como airlock. Aí eu vou poder limpar toda essa parte aqui de novo, tá? Então aqui nesse asteroide a gente tem que fazer o nosso Trigo das Neves e o nosso resfriamento para essa parte aqui. Esse vai ser o objetivo desse episódio agora, beleza? Então bora lá. Deixa eu ver como que tá aqui o processo. Aqui, essa água que tá aqui. Tá, destruir esse cara. E aqui também, ó, eu mandei construir tudo cana de abate. Porque a água que tá aqui é uma água quente, ó, água a 71 graus. Então essa água que tá ficando dentro do cano... É, ó, 84 graus. Ela é essa água que estava esquentando a base. Ó, tudo quente aqui, ó, por conta dessa água. Então agora que eu botei tudo cana de abate, vocês tiveram um trabalhão para trocar tudo. Então trocaram. Eu acredito que agora esse resfriamento aqui vai dar conta. Inclusive ele tá parado aqui. Por que que ele tá parado? Parou por quê? Parou por quê? Ah, eu já sei por que que parou. Parou aqui, ó. Exatamente. Parou aqui. Aqui, por quê? Isso. E aqui eu já coloquei essa água para pingar aqui, ó, para esfriar tudo. Então aqui vão ser três turbinas para esfriar esses dois e quatro para esfriar toda a parte de vulcão. Acho que vai dar bom. Aqui também já tem que abrir isso aqui, que eu sei que vai dar problema. Uma ponte de líquido. Deixa eu dar prioridade 9 para esse aqui. E aqui também. Bora soltar aqui o pause. Aqui, para chegar lá, eu vou precisar de uma escadinha. Podia botar o scaffolding, mas o scaffolding eu acho meio chatinho assim de usar. Então eu prefiro escada, mais prático. Só quando não tem como construir escada, eu uso scaffold. Ó, aqui também tá indo mais ou menos, tá? Tá, o processo está funcionando, mas tem pouca água. Tá? A água daqui é que eu extraí daqui, que são a água que não é água normal, vou colocar aqui. Circuito sobrecarregado, onde? Aqui. Carga potencial. Não tem nada. Ah, tá, porque tem muito traje que eles estão pesquisando, tá? Por isso. Tá, foca aqui, foca aqui, foca aqui. Beleza. Aqui agora tá precisando de energia. Deixa eu ligar essa energia lá na central energética da base. Deixa eu ver, puxo aqui para baixo. Sim, teria que puxar. Esse aqui vai me atrapalhar. Não, é só trocar de lugar? É, só trocar de lugar. Então, vamos fazer mais um andarzinho aqui. Já vou fazer dois. Isso aqui já arranca fora. Dois não vai dar por causa disso aqui. É isso aí, a gente quer fazer o projeto, mas chega uma hora que não anda. Não anda por conta das estruturas antigas da base. Tá, aqui voltou a circular. É, fecharam aqui, então voltou a circular aquilo ali. Beleza, ó, tá 27, saindo a 14, tá, você vai esfriar a base novamente. Posso encher mais um pouco aqui? Posso, como é que tá? Mas não, depois eu encho. Deixa eu focar aqui, ó. Aqui, então aqui eles já construíram, então a água fria. O que que tem isso aqui? Ah, tá, pra eu despejar a água aqui. Beleza, deixa eu despejar a água aqui. Saída de líquido, vou tirar os materiais aqui de dentro também. Então aqui, agora eu tenho aqui, nesse caso aqui eu vou usar esse aqui, eu vou usar. Esse aqui que eu tô para usar desde o início, que precisa de cerâmica e chumbo. Então vou colocar um em cada ladinho aqui, ó. Ele também não é milagroso, tá? Não, ele gera energia, mas ele gera tão pouca energia que não resolve o problema. Agora aqui a gente já pode usar de ferro, que o ferro já está começando a ficar abundante. Só tem que tomar cuidado. Novo planetóide detectado, ó. Tem que tomar cuidado aqui, que o ferro ele tá vindo daqui, ó. E aqui o ferro tá a 90 e poucos graus, tá? Tá mais friozinho.
Aqui também eu construí isso aqui para resfriar o ferro, só que a atmosfera é pouca. Então aqui, deixa eu já desmontar esse cara. Deixa assim por enquanto. Só tinha que despejar hidrogênio aqui. Ver como é que tá aqui. Próxima dormência. Tá, deixa ele romper. Deixa ele gerar aqui, que daí eu pego na próxima rodada, quando acabar aqui. Eu vou destruir isso aqui e construir o. Vou trazer hidrogênio para cá. Tá, então esse cara, ele troca. Ele gera energia baseada na diferença do calor. Tá? Como aqui vai estar frio e aqui vai estar quente, ele gera 2 a 3 watts, tá? É só para facilitar a troca de calor aqui. Então não é bicho de sete cabeças isso. Não é uma apelação enorme isso. Aí com isso aqui resolve o problema da geração, do esfriamento, né? Podia colocar mais um gerador, uma turbina a vapor aqui? Poderia. Mas aí a gente enche de turbina a vapor, é um esquema gigante. Então esse aqui funciona da mesma forma. Um pouquinho mais fraco, na verdade, né? Porque a turbina a vapor, ela realmente é uma apelação grande. Só que para trazer energia para cá, realmente eu preciso disso aqui, tá? Aqui a gente destrói, esse cara a gente desmonta. Aqui desce uma escadinha. Esse aqui desmonta. Belezinha. Tem que achar um lugar para isso. Não preciso fazer isso agora, mas eu preciso achar um lugar para isso. Tá? Esse fio aqui, ele tá usado aqui, aqui e aqui. Tá, eu posso usar esse aqui, então eu separo. Pego esse pra cá e esse aqui segue pra baixo. Tá, vamos ver o que é o novo planetoide descoberto. Deixa eu ver qual foi o planetoide. Esse aqui, ó, o nosso planetoide de metal, né? É isso? Não? Geyser de lama fria. Que planetoide doido é esse, cara? Mais um enxofre líquido, oxigênio, dióxido de carbono, cloro e lama fria. Preciso de uma nave aqui pra ver o que é que. Planetoide doido é esse? Ah, não. O planetoide de metal é esse aqui, ó. Não sei que planetoide é esse, então. Já vamos começar a criar as nossas bases desses dois planetoides aqui, tá? Só tem que terminar aqui de ajeitar o trigo das neves. E aí vai dar boa. Essa aguinha aqui vai ajudar? Vai ajudar. Deixa essa aguinha aqui. Por caso eu tiro depois. Olha o que aconteceu aqui, ó. Urânio empobrecido. Ele tava líquido. E aí, como eles trouxeram para cá, ele virou esse aqui. Então dá para fazer o seguinte, olha só. Esse cara, lixo radioativo. Vamos ver se vai funcionar. Eu tô quase perdendo a minha. Ó, aqui, ó. Lixo radioativo sólido. Eu tô quase perdendo meus carinhas aqui de baixo. Se acontecer de perder, eu ainda tenho o último dos moicanos aqui, ó. Mas eu acho que aqui, quando ele tá. Não sei se aqui ele vai morrer. O outro que eu tinha lá morreu, né? Ah, menos 5. Tá, deixa eu pegar aqui, ó. Água, lixo radioativo. Tá, novo planetóide. Esse aqui eles fizeram quase. Aí já posso trazer. Ixi, tá faltando metal, cara. Aqui, deixa eu ver como é que tá aqui. Cadê? Perdi minha. Olha, Toid. Embaixote, deixa eu ver como é que tá de minério de cobre. 26 toneladas. Ó, fechou aqui também, tá gerando energia. E esse aqui tá cento e poucos graus, tá de boa. Por que eles não estão vindo construir isso aqui? Escavação inacessível. Ah, claro, escavação inacessível. Eles estão vindo só aqui por baixo, ó. Mas aqui também tá inacessível. Eles descem aqui, vem aqui. Não, eles chegam ali. Não sei o que que houve. Aqui faz sentido. Aqui tá faltando acesso ali. Pra chegar por ali, eu vou fazer. Aqui, ó. Ver aqui tá tudo certo. 10 quilos. Aqui tá tudo certo. Eles chegam aqui. Não sei, vamos deixar aí. É só pegar um pouquinho mais de minério de cobre. Pra levar pra Regaraico. Que em Regaraico a gente tá precisando de metal. Aqui, ó. Aqui o líquido. Ele tá. Já já vai sofrer sobrepressão. Por quê? Porque aqui nós temos bastante gás. Então, bastante gás. Então aqui, vou só colocar um permeável ao ar. Aqui e aqui, ó. Pra gente sumir com isso. Ó, aqui, ó. A lava fumegante veio pra cá. Ela vai morrer porque tá quente, ó. Temperatura corporal. Então ela vai esfriar quando chegar a temperatura de. Fora do range de temperatura de vida, ela vai morrer. Então aqui já foi gás natural. Falta o oxigênio todo e pra lá. E aqui também, ó. Deixa o líquido caindo aqui. Sem estresse. Tá, então aqui eu já posso encher de líquido. Tá, nem construí aqui ainda. Então esse cara, rocha ígnea. Aqui vai ter uma ponte. Essa ponte é a ponte virada para baixo. Ponte virada para baixo. Não, fazer diferente. Vou fazer aqui nesse cantinho. Esse aqui entra aqui. Aí o cano vai vir aqui. Vai vir pra cá. Aqui, pra tá aqui. Eu queria ter, puder fazer aqui, mano. Aqui. Por causa do neutrônio ali, ó. Tá, então aqui vai assim. Aqui mais um caninho. Então a água. Opa, inverti. A água desce aqui, vai subir aqui. Aqui faltou ao contrário. Ela vai subir aqui. E aqui vai subir também. Assim. Aí qualquer coisa eu boto alguns canos radiadores aqui no meio. Só pra garantir. E aqui vem pra cá e desce aqui. Beleza. Então a atmosfera ali já vai esfriar. Aqui eu vou construir de ferro. Sim, de ferro.
Agora tem ferro bastante. Eu construí os autocoletores. São ser dois. Dois. Isso. Dois em cada lado. Processinho básico aqui, né? E vai ter também um receptáculo de transporte. Esse receptáculo pode ser do vômito? Não, pode né, de cobre. Ele vai ser responsável por trazer a terra para cá. Vou botar aqui no cantinho. Terra, terra. E carregadores de transporte de ferro que vão levar o material embora. Eles alcançam ali, aqui e aqui. E no meio? Por que que no meio? Por que que no meio não fiz? Fiz muito grande isso aqui. Por ter feito um a menos. O que eu poderia colocar aqui no meio? Poderia botar uma dessa. Usa fosforito. Mas alguém vai ter que vir alimentar. Então, não. Então, desmonta isso aqui. Desmonta isso aqui. A própria energia que desceu aqui eu vou usar pra cá. Beleza. Ó, agora sim, ó. Quase cheio. Aqui eu já posso construir de volta meus bloquinhos de abate. Se esse pouquinho dessa água escorrer, não tem problema. Tá, ela vai acabar caindo aqui. Bonitinho, não vazou nada, maravilha. Só esperar encher de água. Aqui ainda ficou gás natural, cara. Que porca miséria. Um pouquinho de qualquer coisa aqui. Beleza. Destrói isso aqui, destrói aqui a escadinha. Salmoura. Salmoura, mora pra cá dentro. Aqui, ó, pronto. Aqui eu posso fazer de petróleo bruto. Move pra cá. Visto como é, essa atualização é boa, eu não precisei colocar o esvaziador. É só mover o líquido para cá e esvaziar. Inclusive aqui, ó, está no vácuo, mas está no vácuo porque não tá sobrando dióxido de carbono. Ó, aqui vem pouquinho, mas tá vindo. Deixa eu trocar esse material aqui para ferro, que agora a gente tem ferro. Não sobrando, mas pronto. Aqui o trilho vai ser assim. Esse cara, eu ligo tudo, eu tiro todo o trigo gerado. E esse aqui, simples, assim. E aqui uma ponte. Pronto, ó, fechou. Então a terra vai entrar aqui, vai ficar disponível para ser entregue. E daqui nós vamos tirar tudo. Pode ser tudo, não tem problema. Pode ser tudo? Não, não pode ser tudo. Eu quero tirar só o trigo das neves. Não tem problema, né? Esse aqui vai direto lá pra nossa cozinha. Então é melhor levar só o que precisa aqui, ó. Grão do trigo das neves. Pronto. E faltam os trilhos. E trilho transportador. Deixa eu ver onde é que eu tenho que ligar. Eu tenho que ligar nessa ponte, nesse caso aqui, ó. Nesse cara. Ih, vai faltar metal, tá? Então não tem jeito, sou obrigado a catar metal para fechar, para poder fechar aqui. Deixa eu ver o que eu tenho de. Ah, tem mais uma coisa nova aqui, ó. Modo excursão planetária abandonado. Ah, deve ter um novo registro. O que veio aqui? Eu adicionei um novo registro. Conheço o piloto. Capitão Maia Johansson. Ah, é só uma historinha, um lore a mais que encontrou um piloto que estava ali, a Maia Johansson. 4 anos atrás, pegou ela para um contrato exclusivo de pilotagem e tal. Lembrando que a gente se acidentou e veio parar aqui, né? Esse aqui é o enredo do jogo, então provavelmente essa a Maia é um dos pilotos. Beleza, nada de muito um super lore, né? Mas é um lorezinho do jogo. Aqui deixa eu ver, 900, tá quase. Já dá para destruir, já, né? Saída de líquidos, desmonta. Aqui a gente tá todo o material daqui. O que mais tem aqui? Petróleo. Ó, petróleo vem para cá. Aqui a gente esvazia. O vulcão vai romper, ó. Vai dar bom aqui. Deixa eu aumentar a temperatura do magma. 700, 600. Aqui os dois estão prontos. Faltando a água, mas por enquanto deixa assim. Aqui, ó, já deu ruim, tá vendo? Esqueci de um detalhe. Tanto aqui quanto aqui. Não, aqui eu já não colocar ainda. Eu tenho que marcar aqui, ó, permitir uso manual. Esse eu vou ter que destruir, porque já tem muito urânio enriquecido, tá? Esse aqui não pode ter muito urânio enriquecido, senão não dá conta. Então vamos desmontar, construir de novo. E dessa vez, ao construir, eu tenho que lembrar de desmarcar essa opção aqui. Da duplicante não vem entregar. Se o duplicante não vem entregar, fica mais fácil de controlar isso. Tá, mas não, o nosso foco ali agora. Nosso foco é produzir o nosso trigo das neves aqui. Tá, aqui já saiu. Trazer mais um material aqui. Aqui a gente bota uma pontezinha. Ó, destruímos aqui. Aqui a gente faz a nova ligação aqui. Cabo condutivo. Deixa eu ver como é que ficou agora. Então esses dois alimentam. É esse fluxo de cá, deixa eu dar um corte aqui, que agora ficou com 3.400. E esse alimento lá de cá, que vai alimentar toda essa parte de baixo aqui. Isso aqui, isso aqui, tá, beleza. Aqui ficou de boas. Então isso tudo aqui, vou cortar, que não preciso mais. Eu vou colocar aqui uma portinha isolante, não, pode ser de ferro. E destruiu demais, pronto, fechou, né? Tá, sendo destruído demais. Agora vai dar bom. Posso trazer água para cá já. E eu posso trazer. Deixa eu ver. Tá, fecha. Deixa eu cortar aqui, ó. Pra essa água ser drenada ali de uma vez. Depois eu conecto de novo ali. Certo? Ah, não. Pera. Eu não preciso fazer isso. Eu posso cortar. Não preciso nem cortar. Deixa assim. Ligo aqui. E é aqui que eu quero que comece a circular.
lá para baixo. Corta aqui, construo tudo aqui. Pronto, ó. Esse negócio já vai para cima, a água já foi para cima. Aqui eu faço a mesma coisa e eu corto aqui. Então essa água vai girar também, beleza? Vai parar ali. Tá, aqui faltou mais uma coisa que eu não coloquei, olha só. Faltou o sensor térmico de líquido. Sensor térmico de canos, alumínio, pode. Sensor térmico de canos e o cabo condutivo. Pronto. O cabo automatizado. Dá prioridade já para esse aqui. Então esse aqui eu posso destruir, se destruir. E a água aqui eu vou só conectar com uma ponte. Por que a ponte? Porque a ponte é mais fácil controlar, tá? Só por isso. Com a ponte aqui. Pronto, agora esse aqui já vai esfriar. Isso, sensor térmico. Eu quero. Isso aqui vai. A água poluída vai até quanto? Vai até menos 20. Então aqui eu posso colocar zero. Então sempre que for acima de zero ele vai entrar e esfriar. Deixa eu ver se tá certo. Tá certo. É isso aí, deixa eu ver. Beleza, tá indo. Vou construir já aqui. E eu tenho que trazer trigo das neves pra cá. Será que eu tenho algum trigo das neves? Não. Não tem aqui, ó. Grão trigo das neves. E o grão trigo das neves está aqui em baixote. Vamos modificar aqui o nosso carregadorzinho. Deixa no máximo mesmo. Aqui eu quero trazer sementes. Solo cultivável. Trigo das neves. É isso aí. E aqui eu vou procurar grão trigo das neves. É isso aí. Então deixa eu soltar o pause aqui. Vamos coletar. Compostar. Quanto que eu tenho aqui? Sei, tá. Esse eu não vou dar de pegar. Porque, caraca, aqui tem 180 quilos. 180 quilos. Vou levar tudo isso aqui pra lá. Tira o trigo das neves. É isso aí, ó. 180. Coletar já. Deixa eu só ver se tem mais algum carinha que pode estar pedindo. Prioridade 1. Prioridade 1. Então vamos lá. Isso aí, ó. Todo mundo trazendo. Pegou o trigo das neves. Lá vai nosso traje bolhas. Beleza. Acho que é suficiente. Regaraico. Aqui, deixa eu dar uma pausa. Não veio o trigo das neves ainda? Cadê? Aí, ó. Trigo das neves. Beleza. Deixa eu só dar uma pausa aqui. Trigo das neves, plantar. Tem 180. Copiar aqui. E aqui, pronto. Fechou. Trigo das neves, salvo. Aqui vai esfriar. Ou deveria esfriar. Por que não tá esfriando? Tá, eu vou construir uns caninhos radiador aqui, ó. Pra ajudar nessa troca de temperatura. Pode ser tudo radiador. Precisa, né? Dois, três. Tá. Opa! Escaldando. Quem tá escaldando? É, boa ideia. Passar no alumínio. Bem na hora, esse garoto de pé. Ó, aqui tá quebrando, porque não tem jeito. Se não tiver vapor. Ai, eu vou abrir esse cara. Sai daí! O que acontece se eu pegar esse ferro e mover pra cá? Deixa eu esvaziar ele aqui. Alguém esvaziar? Victor! É, virou ferro. Nem deu chance. Tá, então aqui pra gerar vapor de novo, eu vou ter que fazer o seguinte aqui. Eu vou abrir, subir esse cara. Subir esse cara ali. Se ter vapor aqui, não adianta Hunter querer inventar moda. Eu vou trazer este líquido aqui e vou soltar um pouquinho em cada. Aqui eu posso deixar esse aqui. Deixa eu construir esse aqui com prioridade 9. Pra aquela água lá de baixo vir parar aqui, ó. Ah, não posso construir aqui. Não precisa, deixa assim. E daí eu posso abrir esse magma que tá preso aqui 9 toneladas pra esfriar esse aqui que ele vai gerar vapor e o vapor esfria. Tá, é isso aí. Deixa eu ver como é que tá aqui. Se o trigo das neves já tá produzindo, faltando temperatura corporal. Beleza. Tá em 11 graus, já já vai esfriar. A água aqui já tá subindo a menos, fechou. E aqui a gente tá faltando mais um trilho. O problema é material para isso. Tá, aqui eu vou fazer o seguinte: vou deixar assim. E aqui eu vou colocar esse transportador. Vai ser de ferro, alimentado por aqui. Certo. E aqui eu vou fazer os duplicantes trazerem a terra. Então, vamos distribuir a terra aqui. Depois eu dou um jeito de automatizar isso. Pegar a terra daqui dos pips, ó. Quer ver quanta terra que tem terra tem aqui? Até que não tem tanto. Que os pips consomem. É, mas eu posso ter uma sala de pip, de cutia, gerando bastante terra. Por enquanto não precisa. Então aqui deu boas, ó. Fizemos mais uma fileira de energia. Esse cara é o responsável por alimentar esse aqui. Aqui eu posso fechar. Sim, posso fechar. Alumínio, alumínio. Pronto. Aí isso tudo vai ficar frio. O que eu posso fazer aqui? Isso tudo aqui eu tenho que limpar. Só destruir isso aqui, que eu vou inverter. Eu vou colocar um bloco adiabático aqui. Essa portinha aqui em cima. Sim. Ó, fechadinho, bonitinho. Que dá para fazer um outro aqui para baixo. É, boa. Vou fazer o resfriamento direto aqui, ó. Beleza? Vamos esperar aqui esse cara crescer. Tá em 6, tá quase. Aqui faltou um, por quê? Sem entrada de líquido. Opa, faltou aqui, ó. Pronto, fechou. Esse cara tá sem energia, nenhum cabo elétrico. Não tem energia. Aqui eu vou querer agricultura, terra, não. É solo cultivável, né? Solo cultivável, terra. Beleza, vamos dar uma prioridade 9 pra eles encherem. E aqui é permitir uso manual, beleza. Opa, opa, deixa eu dar uma pausa aqui.
Por que que não construíram aqui? Ah, tá faltando um. Pronto. Deixa eu ver como é que tá aqui. Aqui eles destruíram. Agora eu posso reconstruir. Vou dar uma prioridade já pra eu dar uma atenção pra esse cara. Aqui, o que que não foi? É porque tá faltando energia. Faltando energia. É, esse asteroide aqui, ele é bem pobre em metal, tá? Então, isso que eu coloquei ainda rico em metal. É bem complicado trabalhar assim. Cheguei nessa hora, falta recurso pra se fazer as coisas. Vamos, Estevão. Olha aqui. Trigo das Neves, é isso aí, ó. O que o Estevão tá saindo aqui, cara? Ele vai morrer sem... Terminamos aqui a construção do reator de pesquisa. Agora temos dois. Já já eles vão começar a receber urânio. Já tiramos o uso manual para evitar que os duplicantes tragam aqui o material. E aqui... Aqui a temperatura tá quase... Deixa eu limpar esses caras aqui. Eita, duplicante. Todo mundo vindo limpar. Coisa querida, olha lá. Beleza. Tem que tirar, mas ainda a temperatura não tá... Do jeito tem que ser... Qual a temperatura tá passando? Tá passando a temperatura baixa, 9,8. Ah, porque aqui eu acho que tem pouco oxigênio. Então vou fazer assim, ó. Deixa eu trazer um oxigênio pra cá. Vou fazer daqui mesmo, prioridade 9. Pronto, vamos ver se agora vai dar de mandar produzir esse trigo das neves aqui. Um pouquinho foi, mas vai ter que ser mais. Tá sendo pouco. Não tá esfriando o suficiente aqui. Água. Trazer água pra cá, ó. Coletar somente água. Bora, rapaziada. Construíram aqui tubo. Nossa, os caras são rápidos mesmo, hein? Ver como é que tá aqui. Já encheu, mas tá 10 graus aqui. Tá, deixa eu colocar mais uma coisa que pode ajudar a esfriar. Quando coloca essa placa de condução térmica, ela ajuda na dissipação, no, na distribuição de temperatura. Você coloca um material que distribui bem. Vou colocar vidro, não vou colocar nenhum desses aqui. Vou colocar um material normal mesmo aqui, ó. O arenito, pode ser. Aqui já tá frio, mas não tá tanto. Vou colocar em alguns aqui. Não, não é esse aqui que eu quero. É esse aqui, ó, painel de fundo. Quando constrói um painel de fundo, ele leva material. E aí esse material, ele ajuda a manter frio. Porque o painel de trás fica frio e aí tudo fica frio. Ó, começou a ter aqui, ó, um pouquinho de trigo das neves. Só manter girando aqui. Deixa eu terminar de construir esses material aqui. Tiraram tudo que tem aqui dentro. Tiraram água, ó. Como já começa a tirar o material, a temperatura já começa a ficar boa. Ficar mais equilibrada. Aqui quando eles colocam ele, o material ele é quente, mas já já ele vai esfriar. Tá, aqui os bichos aqui estão morrendo, então já vou colocar para construir um outro aqui enquanto eles terminam ali. Pá, wolframito, não queria usar wolframito para isso. Não vou construir, né? Vamos construir os foguetes. É só eles terminar aqui, já voltei rapidinho. Então terminaram de construir todo o painel de fundo aqui. O que está acontecendo aqui? Temperatura corporal ainda não chegou. Agora o painel ele tem uma temperatura, ó, tem tá 10, mas está diminuindo. Então aqui é essa temperatura. Aqui tá faltando um cano radiador. Deixa eu ver se eu tenho material. Tenho. Eu tenho aqui. Eu construí um aqui. Um aqui. Vou dar uma prioridade nova isso aqui. Eu quero ver se aqui funcionando, cara. Ó, aqui já tem. Já estamos tendo trigo das neves. Temperatura corporal tá bem de boa. Vamos lá, deixa eu terminar aqui. Então, acho que agora, já que aqui vai ficar um tempo fechado, acho que agora vai dar para resfriar. Ó, já tá em 10 graus. 10 graus e baixando. Vamos ver. Então, cara, quem tem que entregar as terras não são vocês, cara. 5, 5. Aqui é 4. Aqui é 4. Tem que deixar sempre a prioridade mais baixa aqui do que onde o autocoletor tem que soltar. Então, aqui é 4 também. E aqui é 4 também. O restante que eu vou botar tudo 7, 6, 6, 6. Dificuldade para tirar esse aqui. Mas tá esfriando, ó. Tá aos pouquinhos, tá ficando frio. Aqui tá cada vez mais próximo a 5,8, 5,9, 5,9, 5,8, 5,7. Então tá esfriando, tá? Já já isso aqui vai ficar, vai gerar tudo que precisa gerar. Por que que aqui tá tão alto ainda aqui? 5, vai girar também. Virou, ó. Tá mais um esfriando aqui. Esse aqui, 5,8. Deixa eu colocar mais um líquido radiador aqui. Aí quando eles entram, a gente vai estragar alguma coisa. Deixa eu ver. Aqui, 5,2, 5,3. Tá esquentando, cara. Pode ser que esteja esquentando por conta dessa água que tá ficando aqui, ó. Essa água aqui é uma água quente pra caramba. Vou tentar resfriar essa água, tá? Mas não para esse episódio. Para esse episódio é isso, pessoal. Conseguimos avançar aqui. Agora nós temos os trigo das neves crescendo. Tá? Lembrando, sempre tem que tirar esses materiais que ficam aqui. Senão esse material ele atrapalha, tá? Esse aí, obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Comentem aqui embaixo o que vocês estão achando da série. Comentem o que vocês acharam dessa produção de trigo das neves, tá? Provavelmente esse aqui eu vou ter que botar. Cano radiador em tudo. Vamos ver o que vai precisar ou não. Beleza? Obrigado. Até mais.